Porque eu tô jogando isso. Pra superar sua fobia do Slender? Talvez. Calma, vou estar aqui segurando a sua mão, Larissa. Ok. Segure a lanterna pra mim. Ok. Não se preocupe, é mais fácil eu gritar feito uma garotinha do que você. Não, cara, é Slender. Que você tem tanto medo de Slender? Eu não sei, cara. Talvez a teoria do Thiago esteja certa, porque eu usava um avatar de uma fadinha. Pode ser. Aleatório tu faz, né? Por quê? Tá, tô indo Nossa, é lá, bem mais escuro do que eu imaginava. é, aqui não tá tão escuro, não. Nossa, fica mais escuro que isso. Calma, Eu já Larissa. posso desligar o jogo. Eu, garota! Calma! É que é Slender, cara. Isso Calma, eu estou tem aqui. pause? Eu acho que Ah, tem. tem pause. Não, pera. Eu acho que você falou Larissa, você é uma gracinha. Começamos bem. Começamos muito bem. Ah, pronto. Dá para cortar. Colete as 8 páginas. O céu está tão estrelado. Que céu bonito, né? Que pena que você vai parar de ver ele logo, logo. Eu paro? Talvez. Porque, ó, árvores e tal. Eu vou andar olhando pra cima. Assim eu não olho pro Slender. Parabéns. Parabéns, parabéns. Isso é uma ideia genial. Só quero ver você achar a porra das 8 páginas, assim. Oh, God. Eu vim pro lado errado. Eu devia ter pego da árvore primeiro. Eu não sei onde está a árvore. Ah, vou pegar do banheiro primeiro. Isso tá muito limpinho pra ser um banheiro, cara. Só tá meio rachadinho assim. Isso talvez. Susto com essa porra de textura mal feita. Calma, Larissa, você tá pior que eu, tendo medo do telefone da porta. O jogo tá travando. É, de fato, o Slender é mais pesado do que um joguinho de RPG Maker. Ah, textura mal feita. Não, Muito. não, pera, eu acho que isso é erro gráfico. Caraca, eu não achei a página. Pois é. Não gostei. O quê? A cadeira já tava lá. Não, era outra cadeira. Ixi. Cadê essa página? Ah, que susto! Calma, Larissa. Você tá assustando com menos do que eu. Pelo amor de Deus, calma. Você não entende a minha paranoia com o Slender. Não tem página. Mas tinha uma página aqui. Peraí, deixa eu fazer meu papel de navegadora. Nossa Senhora. O bug gráfico é incrível. Sim. Olha só. Você está em Tron. Ok.
Então, já achou? Achei aqui o banheiro. Tem quatro salas para você checar e só uma página. Tá A bom. página pode estar grudada em alguma das paredes, na cadeira, em um dos cantos. Então, olha a cadeira. Nessa aqui não tá. Ainda bem que eu ainda não peguei nenhuma página. Porque assim que eu começo a pegar, assim que eu pego uma página, o Slender começa a aparecer. Vixe! Ah, não, é sério, essa textura é muito mal feita. É bug. Ah, achei! Na parede, ó. Calma, Larissa. Ah, começou a música do demônio. Calma. Não tem como eu ter calma. Acha a saída. Você lembra onde fica a saída? Não. Ufa, a Aí, ó. saída. E Deixa eu tem. rapidinho. Tem uma página pra cá. Ó, isso, os tanques. A página pode estar no final de um dos tanques, tipo paralelos, ou no na lateral dos tanques perpendiculares. Eu já vou virar para trás daqui a pouco. Não se preocupa que ele é mais lento quando você só tem uma página. Você fez bem de começar pelo banheiro, porque lá era mais difícil de você escapar se ele aparecesse. Caraca, cadê essa merda? Pode estar no finzinho, assim, na pontinha dos tanques também, então. Achei. E isso. Parabéns. Don't look or it takes you. Que simpática. Agora eu não sei para onde eu vou. Ok, vamos ver. Vai pro. Sabe. As trilhas de terra. Vai andando por elas. É melhor você andar por elas mesmo. Ok, só achar a trilha de terra. Achei uma. Você vai chegar. Você deve chegar numas paredes que formam um X. Aparentemente. Se eu entrar pela trilha certa, né? Mas então, como vai sua vida? Ah, vai bem, obrigada. E aí, gata, você vem sempre aqui? Ah, então você vem sempre no Slender? Bom. Sim, de vez em quando. De vez em quando. Eu acho que tem um nessa árvore, mas não sei. Ah, foda-se. Não quero mais Só saber. sei uma coisa, não vire para trás. Eu sei. Mas qual é a minha atrás? O ponto diretamente atrás das suas costas. Eu acho que essa árvore aqui. Essa árvore é diferente. Mas ela dá num. Acho que tá num beco sem saída. Se eu virar, eu estou ferrada. Não, não tem porra nenhuma aqui. Ok, continuar andando sem olhar pra trás. Tudo igual nessa merda, meu Deus do céu. Essa lanterna não acaba, né? Não, acho que não. Bom, menos mal.
Cara, o bom é que parece que surge caminho na minha frente. Porque Sim. se eu dar num beco sem saída, eu vou começar a andar pela floresta e vou falar foda-se. Essa é a versão mais atual do jogo? Não sei, acho que não. Porque se for a versão mais atual do jogo, o Slender aparece atrás de árvores na sua frente também, desde que ele não esteja visível. Tipo, por completo. Filha da puta. Ou seja, você não vai querer entrar no meio da floresta numa versão mais atual do jogo. Eu tenho a. É, essa aqui é a 9.4. 9.4, vamos ver. Tetas. Pior que eu não sei. Vejamos. Eu tô andando e não chego em lugar nenhum. Eita. Eu tô quase virando pra trás pedindo indicação de caminho pro Slender. Né? Com licença, meu nobre senhor. Você sabe por onde eu encontro essas páginas? Pô, você podia tentar virar e perguntar se o Slender quer ajuda, porque convenhamos, as páginas são os desenhos do filho dele. Ele vai querer de volta. Faz uma parceria com o Slender. Good end. É impressão minha ou essa lanterna tá ficando fraca? Eu tô com essa impressão também, foi por isso que eu perguntei se a lanterna tinha bateria. Eu acho que ela tem. Se essa lanterna apagar, eu paro de jogar. Ai, ai. Mas, cara, relaxa. Não olha pra trás que você vai ficar bem, tá? Não se preocupa. A tia Elora tá aqui, tá segurando a sua mão por Skype. Dá pra pular? Não, não dá pra pular, senão eu ia começar a saltitar aqui. Ah, eu achei um túnel. Ah, sim, tem o túnel. Agora a coisa vai Nossa, ficar eu não enxergo tensa. nada aí, cara. Eu não enxergo nada. Eu consigo enxergar um pouco, mas não é muito não. Essa lanterna tá uma coisa linda. Vejamos aqui o túnel. Ah, sim. É, toma cuidado que a página aparentemente se camufla bem na textura do túnel. Eu já achei. Então, Larissa, Ah. o Slender vai estar em uma das pontas do túnel. Ele vai. Entendeu? Por quê? É, Fogos. porque ele vai estar. Eu não gostei dessa música. Eu não gostei nem um pouco dessa música. Eu não estou Não gostando. corra. Procure não correr, porque você vai precisar salvar sua energia para correr. Ok? Ok. Acho que eu vou precisar comprar um remedinho de asma depois. Isso! Acho que eu vi ele. Já chega, já chega. Tadinha, esse aqui é um abraço. Já chega.